Fala pessoal, sou Thiago Lamego, corretor da Buzz Imobiliária. Hoje eu estou no condomínio Vilas do Porto, que tem acesso privativo para a praia, para te apresentar essa belíssima casa. Vamos lá conhecer? E o diferencial dessa belíssima casa é todo esse espaço de lazer. Começando com essa área gourmet, excelente para você receber familiares e amigos e contemplar bons momentos. Vou mostrar para vocês um dos lugares que eu mais gosto dessa casa. Dá uma olhada nesse bar. Dá para reunir com os amigos, dá para fazer festa, ainda mais que é integrado com a área externa. Dá para esquecer literalmente dos problemas. Chegando na área externa, a gente percebe a integração da piscina com o espaço gourmet e o bar. Essa casa tem 550 metros quadrados de área construída, 960 metros quadrados de terreno e de quebra vem essa área verde de preservação permanente para te dar total privacidade. Aqui na área íntima você encontra 4 amplas suítes. E se você gostou da casa e quer ter mais informações, entre em contato conosco.